Chegamos aqui a um vilarejo de Pongo, 4.002 metros de altitude. Tá um pouquinho chato para respirar. Essa porcaria dessa água tá querendo cair. Que eu não bebi nada ainda. Vou fazer assim. Eu acho que ela não cai. Já travei ela para cima, para baixo, porque eu não bebi ainda, então. Por isso. Beleza, vamos bater uma fotinha. Um dos segredos para andar com o modo Fusca e muitas outras motos também é o corpo de peixe, né? A moto vai para lá, mas você tá virando para lá. Então, aqui, ó. Ó, empurrar para lá, ó. Já muda e onde era chuva se transforma agora em flocos de neve. Isso devido ao frio, que estamos quase a 5 mil metros de altitude. Não estou vencendo nem limpar a câmera. E ainda continuamos subindo. Mano, tá frio por bosta. Tô com duas luvas, uma térmica e essa outra aqui. Meu Deus, você é doido? Frio demais, mano. Moto também é a cor da moto. Olha isso. Nossa, tá bom, né? Vamos tomar uma água. Quase que eu perco a água de novo. Mano, a água tá gelada lá, velho. Tá ligado? Ai, meu Deus. Bom de sujar a moto assim é porque já vai suja pro salar, pra não enferrujar todas as coisas, entendeu? Saiu do salar, eu vou ter que lavar a moto. É isso aí. Esquentar aqui um pouco aqui e continuar a viagem. Você acha que tá frio ou não? Hã? Neve, papai. Ó. Hã? Será que tá frio? Uhul. Já minha roupa congela. Puta merda.
frio por bosta. Parada que eu faço para bater uma foto, aproveito para dar aquela esquentada no corpo. Sem dúvidas, a Bolívia tem se mostrado ser um país com muitos extremos e com uma diversidade de paisagens única, espetacular para se rodar em cima de uma moto. E se você estiver a fim de vir para essas bandas, não perca tempo, venha! Você também vai se apaixonar por este lugar. Só não deixe de pegar essa Ruta 3 e trazer boas luvas. Quero vivenciar a cada dia mais essas culturas. De um povo sofrido, mas muito trabalhador. Com tradições incas, que um dia foi o maior império da América Latina. Onde hoje só restam monumentos e tradições que a população faz questão e com muito orgulho de manter. Bem diferente de muitos que sentem vergonha de dizer de onde saíram. Precisamos sim olhar para trás às vezes, porque pode ser o combustível para seguir ou continuar seguindo, para alcançar um objetivo, e o meu no momento está bem na minha frente. La Paz. A dificuldade para respirar devido à altitude e o frio intenso roubam praticamente todas as minhas forças e a minha energia. Começo a sentir um leve sono na moto. Sou obrigado a dar uma parada para comer e dar uma descansada mais uma vez. E se em algum momento da sua viagem você sentir sono ou qualquer coisa desse tipo, pare, mesmo que falte pouquíssimos quilômetros. Pode acontecer algo terrível e desagradável nesse curto trajeto. Bom, passou aquele frio da bexiga, mas ainda tá bem frio. Tem uma chuva monstra lá. La Paz está ali, nós estamos a quase 100 quilômetros. Então, agora já são 2 horas da tarde. Bateu uma fome, né? Então, preparando aqui uma gariroba, proteger do frio. Depois tem uma bolachinha, proteger do frio ali, do vento, para poder fazer. Bora comer. Chegamos na cidade de La Paz. Até que enfim. GPS aqui, respiração tá normal, tudo beleza, graças a Deus, tudo bem. Chegamos à cidade de La Paz, montanhas, centro lá embaixo, incrível, hein? Incrível, chegamos.